Mantenha pressionado. Botão L1, mais botão X, para saltar em velocidade. Sair para o menu opções. Idioma, acessibilidade, áudio, vis, legenda, intercontrole, mira automática. Desligar, acessar, registrar, personalizar, visualizar controles. Mantenha pressionado qualquer botão para ouvir a atribuição do comando. Deslizar para cima no touchpad. Ler estado com conversão de texto em fala. Deslizar para baixo no touchpad. Desassociar. Deslizar para a direita no touchpad. Ativar, desativar câmera lenta. Desabilitado. Deslizar para a esquerda no touchpad. Ativar, desativar exibição em alto contraste. Visualizar controles. Opções. Você está de saúde. 100. Mantenha pressionado. Botão L1. Mais. Botão X. Para saltar em velocidade. Mantenha pressionado. Botão círculo. Para deitar-se. Engravidou a Mel. Merda. Você tá vivo? Repetidas vezes para se desvencilhar de um agarramento. Botão quadrado. Corpo a corpo. Você está de pé. Saúde. 32. Você equipou. Caralho, meu ombro. Botão para cima. Equipar kit médico. Botão R, kit médico. 1. 2. Mantenha pressionado para curar. Preciso de uma vista boa. Deslize. Deslizar para cima no touchpad. Para ler o seu estado atual com a... Você está de pé. Saúde. 82. Você equipou. Pistola do exército. 5. De munição carregada. 0. De reserva. Conversão de texto em fala. Botão R2. Recarregar. Como eu faço para sair daqui? Opções. Controles.
Interface. Controle. Legenda. Visualiza. Legenda. Legendas. Diálogo da história e do... Legendas. Visualização. Brilho. Ajusta. Visual. Áudio. Áudio mono. Desligado. Combina os canais de frente. Efeitos. 100. Gra... Diálogo. Música. Cenas. Sons de conversa. Dispositivo. Autoconversão de texto em fala. 50. Gradação. 0. A. 40 e 50. Botões para esquerda e direita. Áudio. Visualização. Áudio. Idioma. Acessível. Controles alternativos. Ampliação. Enjo de movimento. Navegas. Conversão de texto em fala e sons de conversão de texto em fala. Ha!
esteja aqui, por favor. O tempo tá fechando. Cadê a estrada? Rastros de cavalo. Cadê a patrulha? Bem, por aqui. Atrás de você. Sente falta de ficar com ele? Com Jesse? Não! Vocês ficaram tanto tempo juntos. Olha, o Jesse é legal. Eu adoro os pais dele. Sempre vão ser família pra mim. Mas a gente só tava no automático. Ah, é porque a gente nunca conversou sobre essas coisas. Sei lá, não me sentia... Você nunca falou muito da Cat comigo. É, porque... não tem muito do que falar. Uau! Eu tinha a impressão de que você não gostava dela. Eu não dou muita bola pra ela, pro bem ou pro mal. Tá legal. Acho que ela tem talento pra arte. Eu aprendi a gostar dessa sua tatuagem. Que honrado da sua parte. E eu acho que ela não te merecia. Interessante. Cala a boca. Beleza. Pode amarrar a estrela aqui. Aí. Quer ver uma parada incrível? Vai apontar pra tua cara, né? Nada é tão incrível assim. Fala sério. Anda, sua trouxa. Que tal essa vista, hein? É bem legal. É, essa rota é bem legal. Onde eu registro a patrulha? Vamos lá. Merda. Você pegava esse caminho? O Jesse? O Eugene. Saquei. Ah, o Eugene. Cara, ele era hilário. Pode crer. E ele também me ensinou a consertar eletrônicos e tal. Quero estar esperta assim com 70 anos. Eu quero estar viva com 70 anos. Por aqui.
Anota a patrulha ali. Ei, aposto que esse bong aqui era do Eugene. É meu. Ele me deu. Aliás, você tem um pouco? Ai, quem dera. O Eugene sempre tinha um pouco. Vem cá. A gente para na próxima cidade. Saca só. Ali é a cidade. É a da Torrezona e tal? Isso. O próximo posto de vigia fica lá. Vamos voltar para os cavalos. Fala aí. Você tá com a mesma roupa de ontem? Mas tá limpa. Não vou jurar. É patrulha, cara. O lance é matar infectado, não ficar gatinha. Tá bonito mesmo assim. Obrigada. Ei, Japão. Deve ser melhor morrer igual ao Eugene. De derrame? Não. Morrer de velho. Viver bastante. Você? Nem pensar. Você se arrisca demais. Olha só quem fala. Você deve acabar morrendo de hipotermia por usar tênis de lona na neve. Hoje eu tô usando botas. Você sabe como vai morrer? Você vai me matar? Não. Talvez. Se fuder. Ou acha bom dar uma conferida nas casas? Parece tudo limpo, mas pode ser se quiser. Ainda deve ter suprimentos. Conta aí o que você sabe desse lugar. É só mais uma área evacuada. Os infectados quase nunca chegam tão longe. A gente costuma pegar eles ainda no perímetro. Esses trailers são legais. Uma casinha portátil. Você acha que viajavam muito nisso? Ah, você não viajaria? Assim, se eu vivesse antes do surto, claro, eu ia passear pelo país todo. Ou pra outro país. Quem sabe onde a gente vá? Ah, vai sonhando. O Jesse vivia falando de ir pro Canadá. Ele dizia que queria ver, tipo, umas cachoeiras gigantes que tem por lá. Jura? Ele é tão a cara de Jackson. Todo mundo sonha. O que você vai fazer hoje à noite? Tava
Pensando em ver se o Joel quer ver um filme. Ah. Vocês estão de boa? Aham. Que filme vocês vão ver? Que o Joel gosta? Curtis e Viper 2. Já faz um tempo que eu tava de olho nesse aí. Putz. A gente sempre via uns filmes zoados de ação dos anos 80. Ele se amarra neles. Na real, eu também gosto muito. E você? O que você vai fazer mais tarde? O pessoal tá falando em dar uma fugida. Pra andar de trenó. Parece legal. É. Quer encontrar depois? Quero. De repente, eu toco violão pra você. Beleza. Qual é a desse filme, Curtis e Viper 2? Então, são dois comandos que se rebelam e saem pra combater bandidos. Acho que é nesse que eles lutam contra espiões russos. Alguma coisa assim. Tá mais interessante do que o meu. Então, o mais novo, o Viper, ele é ninja. E ele manda bem pra cacete. E quantos anos ele tem no primeiro filme? 10. Essa eu não tenho. Não é uma daquelas cartas de super-herói que você adora? Ah, sim. Você acha que ainda tem alguém fazendo filme por aí? Deve ter. Como você sabe? E se todo mundo é assim que nem a gente? Lutando todo dia pra sobreviver. Bom, eu escrevo música nova, né? Se alguém tiver uma câmera... Acho que esfriou. Calma, garota. Puta merda. Que porra é essa? Ai, que fedor. Parece que os infectados fizeram isso. Quantos deles devem precisar pra derrubar uma alça assim? Mais de um. Esses putos. Bora procurar. Merda. Tem barulho lá dentro. Porra, como é que eles entraram? Gina, por aqui. Corredor. Foi. Já era. Se pá, a gente consegue dar a volta até os fundos do mercado. Boa ideia.
Você tá bem? Aham. Mandou bem na mira. Valeu. A entrada tava barrada onde a gente entrou. Como é que esse corredor entrou? É, boa pergunta. Qual o máximo de metros que você já bateu em patrulha? Acho que foi numa patrulha com o Joel, tipo um ano atrás. Acho que foram uns 12, sei lá. Vamos, por aqui. Mais corredores. Vamos fazer silêncio. E vamos ver o que vai dar. Já foram todos? Aham. Eu acho. Mas ainda tem os do mercado. Continua dando a volta. Deve ter um jeito de entrar. Me ajuda a subir. Quero dar uma olhada. Vai, pode vir. Tem um buraco ali no telhado. Aqui. Obrigada. Tá vendo? Tá. Vamos descobrir como a gente entra. Dina, aqui embaixo. Ellie, tá de boa? Tô. Foi só uma pancada. Quero que você morra de velhice, não infectada. Eu não quero ter que te dar uns tiros na cara. Fechou. Tranquilo. Achei umas peças boas. Beleza.
Eu sei que eu consigo. Por aqui. Entrei. Também. Quer procurar uns mantimentos? Aí, tem álcool aqui. Trapos velhos. Aqui, faz um curativo. Vendo esporos ali. Bota a máscara. Entendi. Lembra? Não quero ter que te dar uns tiros na fuça. Oh, que fofo. Se tem tanto esporo, eles estão aqui há um tempo já. Fica ligada nos infectados mais velhos.